Salve, salve família de colecionadores! Bem-vindos mais uma vez ao canal do Autobotio. Eu sou Marcelo Ormond, a sua conexão direta com Toys, aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. E começando então hoje mais um vídeo sobre action figures, e hoje eu vou falar sobre mais uma recente aquisição, que é essa incrível figura também do universo Marvel dos quadrinhos, que é o Falcão. Muita gente passou a conhecer ele nessa saga da MCU, a partir dos filmes dos Vingadores, mas pra você que tá novo nisso e resolveu assumir o seu lado nerd tem pouco tempo, saiba que esse herói já é muito conhecido, teve sua primeira aparição em quadrinhos em 1969 e ficou muito conhecido ao longo dos anos utilizando esse tipo de uniforme. Então é sobre essa action figures que o Autobotio vai falar hoje. Falando aqui dessa embalagem, que já passaram por aqui o Visão Branco, a Feiticeira Escarlate e o Hércules, então a embalagem é sempre a mesma coisa, né? Esse cartelado mais clássico, não tem nada, nenhuma grande informação, a não ser essas frases de efeito aqui, a mesma pose que está mostrando do lá na frente também mostra aqui na parte de trás, mas é sempre a mesma coisa. Talvez o que seja diferente é porque como essa figura vem equipada com essas asas enormes, ela vem num blister que vem atrás do blister da onde vem a figura. Mas fora isso, nada demais, é só mais uma caixa. Começando pelos acessórios, vocês podem dar uma olhada, ele já vem equipado com aquelas mãos espalmadas indicando o voo, né? Em formato de prancha, né? Junto ali os quatro dedos principais e o polegar flexionado. Para a troca, ele vem com dois punhos cerrados, que isso aí já não é mais novidade alguma para quem coleciona Marvel Legends. E vindo como acessório, mas eu não sei nem se eu posso chamar isso de acessório, sim de item fundamental para esse personagem tão bacana, é justamente o conjunto de asas. Ele traz duas asas que são divididas em cada uma em duas partes, justamente para poder ajudar a flexão do braço, uma vez que elas são presas no braço do Falcão. Então tem a parte que fica ali no tríceps e a parte que fica a maior, né? Que fica justamente no antebraço. O que eu achei legal é que não é assim meramente chapado, né? Você pode notar que tem uma curvatura que dá essa nuance mesmo de asa. É muito bem detalhada, apesar de ser um plástico quase translúcido em cor vermelha, mesmo assim eu achei muito bem feito, porque nos quadrinhos ele é sempre mostrado dessa forma. Aqui ele é até um pouco mais, né, mais voluptuoso, grandão, no desenho ali, principalmente nas poses onde era anunciada nos quadrinhos, dava a impressão que essas asas se limitavam ali à abertura dos braços em relação ao tronco. Mas eles conseguiram trazer aqui uma magnitude maior para esse acessório, e eu achei muito legal. A primeira vez que eu encontrei essa figura para compra foi na loja Tate's Comics, mas eu já devo ter falado isso em outros vídeos, né? Ó, até mesmo no próprio Toy Hunt, onde eu já fiz sobre essa loja, já tinha disponível esse Falcão lá, mas o preço, como sempre, dessa loja nunca é muito bom. Ele estava saindo lá a 29 dólares, com um imposto passa de 32 dólares. Eu decidi não pegar e valeu a pena, porque na semana seguinte eu visitei a Bits & Buttons, que é sim a minha loja de brinquedos favoritos aqui até agora, e lá tinha por um preço que eu achei mais justo. Estava no valor de R$ 24,99, com o imposto foi para R$ 26. Então foi aí que eu peguei o Falcão. E sempre lembrando, hein, pessoal, para você que quiser saber mais detalhes a respeito da personagem, porque eu me limito aqui apenas a falar da action figure, eu continuo aqui indicando para vocês o canal HQ, tudo o que você precisa saber do Rafael Monteiro. Eu vou deixar aí acho que um ou dois links específicos a respeito dessa personagem, e você tiver curiosidade falando dele a respeito dos quadrinhos, da personagem nos quadrinhos, então você tem lá, só clicar no link e dá uma moral lá pro Rafael. Não esquece de deixar o seu like lá, é muito importante, porque o canal do Rafael é muito legal e ele é muito competente quando fala dessas figuras. Tá, chega de papo furado e vamos falar do action figure. Dá uma olhada nele aqui. Esse uniforme classicão, muito bacana. Eu acho que, né, de repente, muito inspirado, talvez, será que não? Naquelas figuras mais setentistas, né? Muito espalhafatosas desse período. Também um mix aí de Telecat, aquelas figuras da WWF. Muito legal essas máscaras, né? Esse tipo de, essa maneira de esconder o rosto. Gostei. Tem uma coisa meio indígena também, uma vez que o animal que ele se inspira é o falcão. Eu até tentei achar na Hobby Lobby
na parte de dioramas, um pequeno falcão para poder fazer parte da minha coleção aqui junto com ele, assim como tentei também uma águia para o meu Capitão América, mas ainda não encontrei, mas também eu não tenho nenhuma pressa. Bom, voltando aqui para a parte, olha a cabeça, né? Que bacana, ele tem esse rasgo na parte do uniforme, que foi reproduzido também na série, deixando o cabelo dele à mostra. Esse símbolo em amarelo na frente da máscara, muito legal. O rosto aparece bastante, né? Lembrando um pouco a máscara do Capitão América. Então, muito bem feito o olhar, parte do rosto. Achei que o personagem está muito bem, com uma expressão boa aqui na parte do rosto, queixão, né? Bem móvel. Olhando aqui a parte do uniforme dele nos braços, tem esses detalhes em vermelho. Então, você tem aqui a parte do tronco, todo o desenho do uniforme está bem representado, com os detalhes em branco e em vermelho. E toda a parte do uniforme inferior, a parte da linha da cintura, é somente vermelho, pelo menos nessa versão representada aqui da Action Figure. Parece que nos quadrinhos isso tenha sido modificado várias vezes. É importante mesmo a atualização dos personagens, mas aqui ele está bem mais voltado para o clássico. Gostei desse boot dele aqui, é meio brutão, né? Uma sola largona, grossona, dando a ele mais altura, mais estatura e o peso que esse personagem tem. Esse cara aqui é bruto, né? Nos quadrinhos ele era brutão. Até porque se você pegar ele mais ou menos na história, da origem dele, ele meio que começa a sua história como um vilão, uma vez que ele era um cara que tinha, assim, uma revolta. Aquela mesma história, né? De perda familiar, perder o pai. E tudo começa a dar muito errado para um cara como ele. E ele realmente vai fazendo esse caminho até se tornar o grande herói que ele se tornou. Falando aqui das articulações dessa figura, como se trata de uma figura alada, uma figura que vai fazer voo e ele tem essa postura mais esguia, certamente que ele tem que ter bastante articulação para ser bem movimentado, a começar pelas articulações borboletas, que vão fazer com que o braço dele se articule bem e você possa fazer bastante pose legal fazendo uso das asas. A cabeça aqui também segue aquele esquema interessante, né? Que além de você ter a ball joint que anexa a cabeça ao pescoço, ele também tem essa articulação para que você movimente, não só para cima e para baixo, para o lado e para o outro, mas também fazendo escolha de como ele vai estar articulando esse pescoço. Então eu achei bacana. A movimentação independente a partir da articulação borboleta, giro do bíceps, fechamento total do braço por conta de double hinge na articulação. Bacana que ele, no braço, pelo menos, a articulação é pinless, então não tem pino de marcação. Rotação integral de punhos e articulação. Ele tem articulação aqui na área do abdômen. Não é uma divisão, né, como o Incrível Hulk, por exemplo, divide peito e abdômen, não, mas ali a articulação mais parecida com a do próprio Capitão América, giro de cintura também, mostrando aqui a parte da perna, segue o mesmo padrão, né, flexão total de coxa, giro da parte superior da coxa, double hinge nos joelhos. Infelizmente ele não é pinless aqui nessa parte, mas isso também, como sempre, não é um problema. Tem o giro da canela, igual as figuras do Homem-Aranha, por exemplo, né? Aqui é a parte de canela. E uma ótima articulação de tornozelo. Mas o que é o grande legal aqui, né? É justamente quando você faz a articulação das asas, podendo utilizar o braço dele totalmente esticado, levemente dobrado ou totalmente dobrado. Você vai conseguir fazer até um ângulo máximo aqui e fazer com que essas asas pareçam maiores. E isso eu achei sensacional, achei a ideia muito boa, apesar de uma figura Marvel Legends mais simples, ele tem uma articulação sensacional. Você encaixa aqui as asas nas aberturas que ele possui na parte, né, do tríceps e ali na parte posterior do antebraço, o clipzinho, e você vai conseguir fazer as articulações das asas. Comparando o tamanho dessa versão do Falcão com outras figuras também da linha Marvel Legends, eu selecionei aqui para vocês, começando pela Riri Williams, que é a Coração de Ferro. Eu trago aqui uma mutante muito importante, a Aurora Monroe, dos X-Men, a Tempestade. Essa dupla de heróis muito legal que eu gosto muito, que se trata do Manto e a Daga. Da Toyline Marvel Legends 20 anos, eu achei legal colocar ele junto do Capitão América clássico. E passando agora para a linha dos filmes, eu escolhi aqui o War Machine, o Buck, né, que é o Soldado Invernal, e essa versão do filme do Capitão América. Mas eu queria mesmo era comparar ele justamente com essa versão mais atual do Sam, né, do Samuel Wilson, que é representado nos filmes. Eu tenho essa versão aqui do, se eu não me engano, é do Guerra Infinita. É justamente um pack duplo que vem com a versão do Buck, do Soldado Invernal. Mas eu selecionei ele aqui para a gente poder fazer uma comparação e ver como esse herói foi atualizado até essa versão do Vingadores Guerra Infinita.
As versões de filmes são sempre assim, mais discretas, né? Trazendo para esses heróis ou até mesmo vilões um visual um pouco mais tático, mais sóbrio, né? Eu até ouço amigos meus falarem que dá a impressão que os produtores de filmes, eles têm uma certa vergonha de trazer para as produções cinematográficas as versões de quadrinhos por acharem que eles podem ser espalhafatosos demais. Eu acho que valeria a pena arriscar um pouco mais, mas eu não desgosto das versões dos filmes. E ter agora o Falcão, que é um herói que eu sempre gostei, representado no quadrinho e nos filmes, na minha coleção, eu acho sensacional. Ainda falta, né, pra mim, aquela versão onde ele se torna o novo Capitão América na sua série. Eu realmente não tive vontade de comprar aquela figura porque eu queria ele com as asas. Só que para poder adquirir as asas, vocês sabem, tinha que fechar aquela Wave, porque eles resolveram transformar um monte de plástico para formar as asas em buff. Eu, sinceramente, achei aquilo uma ofensa. Então eu decidi não comprar, tô aguardando alguma oportunidade de comprar ele já completo, mesmo que pague um pouco mais caro, mas eu já vi ele sendo comercializado por um preço que eu achei justo, que não é equivalente ao valor total das figuras. Porque as figuras que foram lançadas naquela Wave, sinceramente, tirando ali o Visão e a Feiticeira Escarlate do filme, e até o próprio Capitão América, eu não tinha mais interesse em nenhuma figura. Por isso, por enquanto, eu não possuo a versão nova do Capitão América. Bom, meus amigos, é isso. Essa foi mais uma review de uma figura Marvel Legends, agora mais uma figura da Toy Line mais retrô, vinda nesse cartelado, o Samuel Wilson, Sam, né, que é o Falcão, só que agora na versão mais clássica, na qual eu conheço mais, que é a versão dos quadrinhos. Eu espero que você realmente tenha gostado desse vídeo e eu tenha sido bastante claro para, de repente, ajudar você nessa tomada de decisão, se vale a pena investir em mais essa figura Legends ou não. Mas ó, antes de sair, não esqueça, hein? Se você chegou aqui pela primeira vez e ainda não conhecia o canal Autobotio, eu espero que você considere se inscrever nesse canal. Deixe acionado o sininho para você ser notificado toda vez que um vídeo novo for lançado. Se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu like. Isso é importante para eu seguir trazendo mais figuras de review. Comenta, diz aí o que você achou. Valeu a pena investir a grana nessa figura Marvel Legends? Eu gostei bastante. Eu espero que você tenha gostado também. Compartilhe esse vídeo com amigos que gostam muito de figuras de ação, action figures, toys e principalmente Marvel Legends. Eu sou Marcelo Ormond. Muito obrigado para você que ficou aqui até agora. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau.